Olá a todos, pessoal. O meu nome é André. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vocês agora provavelmente estão a ver uma interface diferente. Sim, pessoal, eu alterei algumas coisas no BP Cipher. Eu, portanto, hoje podem ver que eu adicionei um toggle, um switch. Basicamente, vocês podem alterar entre encriptador e desencriptador. Vamos testar. Eu vou escrever aqui uma coisa qualquer, por exemplo, André, no cifrador. E reparem, ele dá o código em cifra. Eu vou copiar o código que foi que eu consegui. Copiar, vou mudar para o decifrador, vou colar o código. Reparem o que é que acontece. Ele dá a mesma coisa. E se vocês quiserem, por exemplo, escrever o A, E, I, O, U, por exemplo, vamos escrever o A, E, o I, o O e o U. Reparem, A, E, I, O, U. No entanto, se vocês meterem um espaço, o programa fecha. Eu ainda vou corrigir estes erros, porque estes erros aqui têm a ver com os espaços, como vocês viram. Se eu adicionar um espaço, o programa fecha. Isto é um bug que vou corrigir na próxima versão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem like, subscrevam-se, comentem as vossas ideias para vídeos futuros, para ideias que eu possa adicionar a esta aplicação. Se gostaram, deixem like, subscrevam-se e até ao próximo vídeo e fiquem bem.